apresentar muito. Sempre que posso, venho fazer essas coisas. É uma alegria enorme você ver o sorriso no rosto dessas crianças. Então eu me sinto muito bem com essas coisas, por isso que eu estou sempre visitando essas instituições. De maneira alguma, eu nunca esqueço de onde eu vim e de quando eu era criança também, né? Eu lembro quanto era bom, quanto eu era feliz eu ver uma pessoa assim, um jogador de futebol que a gente vê na televisão. Então, e a questão de eu ser famoso ou não, acho que isso não muda nada. Eu sou um ser humano qualquer, como qualquer outro, eu sou uma pessoa normal. Todo mundo junto. Pra brincar? Tá bom, vai brincar, hein?